pulso é super interessante e acho que pode-nos trazer grandes vantagens em termos de futuros para a empresa. Este evento é muito importante para que as empresas estejam preparadas para fazerem o seu caminho de evolução com a implementação da IA. Tem feito um excelente trabalho da inteligência artificial, que estão a aparecer novidades muito interessantes.